Serve IP é a cidade que implementa o programa Resisto Móvel para uma alugacira e a capital dele. Instituto Público Serviço Registro Verificação Empresarial, antes né, e ao no plano, a tu coordena a autoridade local Sira e capital dele, a tu rua o registro móvel, ba uma aluga ca cos Sira e a cidade dele, fulan janeiro tina né, o selo taça ba estado, no nebe la segura, e mas ser nebe, ela e a uma aluga ser né, a tu labele acontece atividade ilegal ruma, no garante segurança, no saúde ambiental, no humana. Mai beto, o diretor executivo Serve IP, Florencio da Costa Sanchez, programa né, cidade que ele realiza também todo em loran instituição de RASIC, se a soro ela desafio balum leu com a menos recursos humanos. Os nenê teve que atacar plano de nenê serve a loquera tina coto. Lá os tina coto que é de 2022 e plano nenê ato halo dun tina em janeiro nenê vai ter plano para município de Leu. Infelizmente, e a desafio soro nenê que mostra janeiro até a data nenê que serve a bele a processo boi. Desafio soro ma kirame primeiro e tá em frente a situação ainda ba a dimissão ba funcionário sida ane afecta te tebes ne be plano ne level la ate data a segundo estamos em frente a la carteira ne be que mai si ministro tutela que ata ka pendente la e processo aprisionamento ane be hose ka hoje ko carta oficial ne mas gabinete do ministro ne para que ta kare ka aprova fali pedido ne para itabel halono processo ba aprisionamento ne para bele facilita bele financia programa senato. Mas bem, Ruane, na caída do malu, ida maca funcionar na RASIC, nem bem que a lá adequada também essa tu, a lo programa né, ida fali maca ba finanças nia parte finanças apoio a programa ele. Mas bem, dali está na Florencio Sanchez sublinha, programa né se implementa luni e a futuro, mas bem, na in ba uma cosira tem que declarar e a serve, o di halo registração, no vai ingira la hija reconhecimento ca licenciamento se serve, mas se selo multa tu regras nebe estabeleceu na. Atividade se nebe aluga, quarto ba aluga nini risco ia. Risco ia risco se nema ca risco ira ba segurança nenia, risco ba saúde nia hotu, ira mo risco risco se ra ba ia, construção nenia. Tamane serve halo que na plano tin na rupela. Kata se ka kita bele resolve ia dili nebe ke complicado tabe se bele, antan tu ba treino ne fácil. Mas bem, ato bom li falida nem maca e takara tete kataka se empresário sira o empresário sira na bem maca halu hela atividade a fo quarto ga uma mesma luga maca la declara primeiro nia la declara e serve e nesse sa sa entidade decreto lei fo aplica ba sira $30,000 americano o lux 5,000 se ita decreto lei da antigo nebe que aplica ba sira multa ser 5,000 ba decreto lei fo número 83/2022, até que se minha faila, tu declara, minha declaração prévia mais serve, se der o que tem declarado, se não liman, macaita toman, né, desculpa, mas 30,000, não é que o 25. Ligado ao assunto, né, governo estabeleceu na decreto-lei número 1,900, para regular o recinto-lua, loron o recinto-lua, fula novembro, no alteração da ULUC, para decreto-lei número 1,900, para regular o recinto loron o recinto fula setembro, com a ba, licenciamento de atividade econômica, no objetivo principal, atual o processo licenciamento sai pressivo, transparente, no simples liutan. Luciano Ambral, Alerito Ximenez, GMN.